Salve, rapaziada, estamos prontos aqui para mais um quiz da Gamers Club Masters, dessa vez com o pessoal da Hood Game. Então temos aí o Frost e também o Wood, aqui o capitão. E bom, vamos ver se o pessoal tá manjando aqui das nossas perguntas, das nossas curiosidades. Temos quatro temas: CS nacional, CS internacional, sobre o jogo e sobre a Gamers Club Masters. Eles podem vetar um dos temas. Qual tema vocês não querem responder? Acho que CS nacional. Não querem responder sobre CS nacional, quer dizer, logo o cenário que vocês atuam não tão confortável, mas tudo bem, faz parte, é a escolha deles. Então vamos começar pelo CS internacional. Vem a nossa sacolinha, pode tirar uma perguntinha aí, Frost. Quantos jogos a NIP ficou sem perder em LAN entre 2012 e 2013? Quantos jogos foi aquele win streak? Tá seguro nessa resposta? Acho que tá próximo disso. Resposta errada, 87 jogos foi aí a sequência de vitórias da NIP, mas chegou perto, uma pergunta difícil. Como eu sempre falo, tem perguntas muito fáceis, perguntas muito difíceis e conta um pouco com a sorte ali, como é no CS também. Vamos então para o próximo tema sobre o jogo. Para você então, Woody, vamos ver se você dá mais sorte. Quais os nomes das duas teco-teco do jogo? Essa é uma das perguntas mais difíceis, hein? Essa é uma das perguntas mais complicadas que tem, vocês não deram sorte. SG é alguma coisa? Claro, vocês dois podem responder aí. Desiste ou vai tentar? Não, desiste. Realmente essa pergunta é muito complicada, até eu vou ter que dar uma colada aqui. G3, SG1 e SCAR 20. SCAR 20 era até que tranquilo, vai. SCAR dava pra lembrar, mas enfim, realmente deram azar aí nas perguntas. Vamos pro último tema, que é sobre a Gamers Club Masters, vamos ver se eles... leva um pouquinho mais de sorte agora. Qual a line da GC Master que está há mais tempo com os 5 jogadores juntos? W7M. Resposta errada. Isurus. A Isurus está ali desde maio praticamente juntas com... O Nikon saiu, mas entrou Reversive, Tuteren, o Ramon entrou recentemente, né? Pra sorte deles, a gente tem aí aquela nossa perguntinha bônus que vale 20 pontos pra vocês poderem sair do zero aí. E a pergunta é a seguinte... Me citem 4 benefícios de um assinante premium da Gamers Club. Isso é fácil. Campeonato. Participação em campeonatos, correto? Aulas aqui, já falou o Wood, correto? Vaga nos DM. Vaga garantida, reservada nos servidores for fun. Falta uma, né? Falta uma, tem muita coisa sobrando ainda, hein? Campeonato, aula. Partidas ranked, com certeza, então tá aí. 4 benefícios, acertaram. Pelo menos não vão sair no zero, né? 20 pontinhos, mas ainda tinha muita coisa. Ah, vocês deram azar, né? Mas ainda tinha muitos outros benefícios aí, né? Dos assinantes, como estatísticas detalhadas no perfil, reputação acelerada, medalhas exclusivas, encontros no Discord da Gamers Club com aulas, enfim, tem muito benefício realmente pra quem é assinante da Gamers Club, mas vocês acertaram 4, é o que importa. 20 pontinhos, então, pra galera da Hood Game. Valeu, rapaziada, e até mais.